Outra operação policial no leste de Minas foi realizada na zona rural de Ubaporanga. Um mandado de busca e apreensão foi cumprido pela Polícia Militar no córrego Rio Preto. Um homem de 59 anos, ele foi preso e encaminhado para a Delegacia de Polícia Civil. A quantidade de coisa que foi arrecadada lá, ó. Durante a ação, foram apreendidos meia barra de maconha, 52 papelotes e algumas porções de cocaína, pedras de crack, 5 tabletes de maconha, 5 rolos de papel sulfilme, chamado assim, né? Sulfilme. É, diversas embalagens de chup-chup. É, aqui a gente chama de chuque, né? 7 lâminas de barbear, 1 estilete, 1 pistola com carregador, munições, espingarda lá. Quantia em dinheiro e um celular. Olha a tranhada. Cruz Credo, lá em Ubaporanga, ó. Nossa Deus.